solta um pouco o quadril, girando bem solto. Hoje vamos trabalhar esta região do quadril, essa região pélvica. Vamos alongar e fortalecer esta região. É fundamental você cuidar bem desta parte e com regularidade. Aqui, ó, solta. Aí. O movimento tem que fluir, tem que ser gostoso. Aí. Agora faz um 8. Imagina um 8 deitado, ó. Presta atenção. Imagina que tem um 8 deitado e você faz este movimento. Aí, solta o quadril. Aí. Eu também sou bem travado. Se você está bem travado, não tem problema. O que não pode é ficar parado. Agora vamos inverter o 8. Inverte o 8. Muda o sentido. Mas ainda imagina que o 8 está deitado. Ó. Solta bem o quadril. Destrava bem os joelhos. Aí, sorrindo. Lembre-se que a atividade tem que ser gostosa, prazerosa e, principalmente, você tem que fazer com prazer. O prazer conta muito. O prazer é a chave do sucesso. Regularidade e fazer com prazer é a chave do sucesso. Aí, agora que desce um pouco, sobe devagar, olhos abertos. Cada vez que você descer, tenta descer um pouco mais, vai. Tenta descer um pouquinho mais, sobe devagar, desenrolando, sem pressa, tá certo? Olhos abertos, ó. Desce um pouco mais. Sobe devagar. Lembre-se que a cabeça chega por último, que senão pode ser que dê tontura. Sube rápido e descer rápido. Mais uma vez, tenta descer mais que todas. Você vai encontrar o seu ponto. Vai lá. Desce, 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 desce. Sobe devagar. Aí, perfeito, tranquilo. Perfeito, solta aqui um pouquinho. Ótimo, já deu uma soltada aqui no quadril. Agora, o que que a gente vai fazer? Usando uma cadeira também como recurso, vai auxiliar a gente, tá bom? Fica comigo até o final que este é o segredo. As pessoas querem ficar bem, mas elas não se dedicam. Elas fazem um dia, dois e depois param. Não é assim, vai lá. Sobe aqui a perna, sustenta. Só isso, só sustenta. Trabalhando, deixando o bumbum duro. Quanto mais você trabalhar essa região, mais vai trabalhar a parte do quadril, a região da pélvica, e você vai ter esta parte mais saudável. Aí, a outra perna, segura, sustenta. Sorrindo. Cadê o sorriso? Cadê a alegria que está curtindo? Cadê? Aí, a alegria contagia a gente. A alegria trabalha a nossa autoestima. A gente se sente bem. E aí a gente tem prazer de fazer e dar continuidade. Vamos lá de novo? Tranquilo? Tá focado aqui na aula? Tá desligado de tudo lá fora? Este é o segredo. Cuidar bem do corpo todos os dias. Vamos lá? Aqui agora, ó, sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce. Aí, 5 movimentos. Eu nem sei se eu fiz 6, não tem problema. Vamos lá? A perna de apoio, sempre o joelho um pouco flexionado, para tirar aquela rigidez, aquela extensão, vai.
Sobe aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou fazer mais uma. Não sei se eu fiz seis da outra. Aí, perfeito. A quantidade, você é quem vai determinar. André, eu só sou capaz hoje de fazer uma vez. Perfeito. Passa uma vez. Depois você vai aumentando com o tempo. André, eu já consigo fazer três. Perfeito. Meus parabéns. Depois você faz mais. André, eu já faço cinco, sete. Perfeito. E você vai aumentando devagar. Tá certo? Aí, trabalhamos aqui essa região, né? Agora, ó, o que que nós vamos fazer? Aqui, ó. Eu estou aqui de frente, né? E a gente vai subir a perna, sustentar um pouquinho, sobe, sustenta um pouquinho, trabalhando aqui, trabalhando essa parte do quadril e desce devagar. Sustenta um tempo, subiu, sustenta um tempo e desce. Aí, vamos para o terceiro movimento. Subiu, sustenta um tempo. Aí, vamos para o quarto movimento. Vai, sustenta. Trabalhando aqui e aqui, ó, bem na região do quadril para a gente sustentar a perna. Mais uma, vai lá, sustenta. Já estava me desequilibrando, por isso que a gente usa a cadeira como apoio. Aí, perfeito. Solta um pouquinho. Vamos lá. Aqui, sustenta. Aí, vamos lá de novo. Sustenta. É o segundo movimento. Vamos lá de novo. Terceiro movimento. Sustenta. Aí, perfeito. Vamos para o quarto movimento. Subiu. Sustenta. Estou aqui usando a cadeira. Está me ajudando no equilíbrio. Mais um movimento. Solta a perna um pouquinho. Vai lá. Perfeito. Tranquilo? Tá conseguindo fazer? Eu tenho certeza absoluta que você está conseguindo fazer. Ai, vamos lá. Vamos lá? Dá para continuar? Com certeza. Tá curtindo? Tá feliz? Tá gostando de cuidar bem de você? Tá gostando? Tá curtindo cuidar desse corpo, que é o seu maior patrimônio? Vê como é bom a gente cuidar e ele fica bem. Agora, ó, a gente vai subir a perna e voltar, ó. Mão aqui no quadril, uma perna que está de apoio, subo e sustento. E segura. Tá trabalhando bem aqui no bumbum, na lateral. Excelente para quem sente dor bem aqui na articulação, tem desgaste, tem artrose, sofre com artrite. Não importa, faça. Vai te ajudar muito. Aí, mesmo que você não tenha dor, tem que fazer. É a sua saúde, é a sua qualidade de vida. Agora, eu vou fazer o outro lado. Vou ficar de costas para você, tá bom? Vamos lá. Aqui. E vai ser até bom para você visualizar. Aqui e sustenta. Tá trabalhando bem essa região. Vê como fica aqui, ó. Bem rígido essa parte aqui da lateral do bumbum. Aqui na articulação. Vê. Aí. Perfeito. Perfeito. Ai, vamos lá? Vamos dar uma respirada? Eu gosto muito de trabalhar a respiração, porque a gente começa a sentir a gente, traz aquela sensação gostosa de paz, de serenidade, que a gente tá vibrante na vida. Ó, vai lá, cuidado para não bater o braço. Aqui, ó, sobe um pouquinho. Solta. Ai, que delícia. Vamos lá de novo. Solta o ar. Sem pressa, tem que ser gostosa a atividade. Você tem que ter prazer. Prazer de fazer e prazer de cuidar de você. Vai lá de baixo de novo.
Solta, solta, solta. Ai, que delícia! Vamos lá de novo? Não esqueça de deixar o seu comentário. O seu comentário é muito importante. Eu amo ler todos os comentários. Amo! Mas eu quero muito o seu comentário. O que você está achando? Se você está melhor, se você está praticando. Ah, eu não consigo praticar. O porquê que você não consegue praticar? Veja, leia os comentários de quem tem praticado o que tem transformado a vida delas. Vamos lá, aqui de novo. Agora, ó, a gente vai fazer assim, ó. Sobe e desce. Mais uma. Aí, seis. Eu usei essa perna de apoio. O meu joelho estava levemente flexionado para não ficar estendido e forçando a articulação. Tranquilo. Vou virar de costas para você. Fica até mais fácil para você visualizar. Uso aqui a minha cadeira, apoio bem. Vamos lá? Vai. Ó. Terceiro, devagar. Quarto. Quinto, mais um. Aí. Perfeito! Olha que gostoso! Trabalhando essa parte do quadril, essa região pélvica, fortalecendo, alongando, tudo fácil, tudo muito simples. Agora, a gente não começou aqui? Vamos fazer este movimento de novo. Tenta soltar um pouquinho mais, ó. Faz um círculo bem grande lá atrás, na lateral, lá na frente. Aí, perfeito. Aí, não esqueça de ativar as notificações, porque assim que você ativa as notificações, você está inscrito e ativa, quando eu posto um vídeo, você já é avisado. Olha que legal. Muita gente fala, André, eu não recebo mais os seus vídeos. É lógico, você não ativou as notificações. Tem que ativar as notificações. Solta, solta, sorrindo. Curtindo? Agora você imaginou? Você já imaginou você começar bem o dia? Você já começa assim. Hoje, este dia é maravilhoso. Hoje, este novo dia é a minha nova oportunidade de fazer deste novo dia ser o melhor dia da minha vida. Você duvida? Eu não duvido. Ande com isso. Faz um oito deitado. Ande com isso. Hoje, eu vou fazer deste novo dia ser o melhor dia de toda a minha vida. Amanhã você faz o mesmo. Hoje eu vou fazer deste novo dia o melhor dia de toda a minha vida. Oito invertido, vai. Solta bem o quadril. Olha, deixa fluir. Sinta o corpo. Olha como o corpo é uma coisa. É abençoado o nosso corpo. Vê? Olha que maravilha. E através do corpo que a gente realiza tudo na vida. Por isso que cuide bem dele. Ame o seu corpo com paixão, não aponte defeito. Ai, que delícia. Vai lá, de novo. Sobe devagar. Ai, já estamos terminando. E eu estou muito feliz que você está comigo aqui no vídeo até agora. É sinal que quer realmente transformar o seu corpo, transformar a sua estima, o que você sente e as dores. Lá embaixo agora, até onde você consegue. Vai. Vai, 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 vai. Desce, desce, desce. Segura um pouco. Subiu devagar. Ai, solta um pouquinho. Vamos finalizar com chave de ouro. Antes de finalizar, eu não posso deixar de passar uma dica. Aqui na descrição do vídeo tem vários links. Lá estão os meus produtos de qualidade de vida. Tem meu programa online, programa Envelhecer Bem. Tem meu livro de qualidade de vida. Tem muita coisa. Vai lá na descrição e também no primeiro comentário. Vai lá que você vai ver os links. Você vai ficar encantado e você vai ver que são produtos que podem te ajudar a melhorar ainda mais. Se você já gosta aqui das aulas do YouTube,
você vai gostar ainda mais junto com estes produtos. Dá uma conferida, que é a sua saúde, e a sua saúde não tem preço. Como eu sempre falo, é o seu maior patrimônio. Vamos terminar? O último. Curtiu? Tá leve? Tá gostoso? Tá sereno? Tá em paz com você? Tá feliz com você? Agradeceu a vida? Agradeceu o dia? Tá amando esse corpo? Não colocou mais efeito no seu corpo? Não apontou mais defeito? Parou de reclamar das dores? Começou a falar assim: eu amo cuidar do meu corpo? Vai devagar, tudo muda. Vamos lá, a última, capricha, pra gente terminar, vai. Bem grande, bem longo, e solta. Ai, que delícia. Terminamos, olha que gostoso. Foi uma aula maravilhosa. Agora, o segredo é praticar, ter regularidade. Te vejo na próxima aula e, quem sabe, até dentro do meu programa online ou do livro, que está ali, o link está na descrição do vídeo. Tenha um dia maravilhoso. Um forte abraço.